já tava vendo vocês virar aí, tá, né? Porque vocês estão vendo aí, ó. Mas eu me mudei. É, eu me mudei. Essa menina feia aqui, ó. E aí, Dava? Ei. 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 Dá um oi aí. Dá um oi. Vixe Maria. Ah, pra quem não sabe, eu acordei agora, né? Ah, esse pelo grandão. É, tá aí duro. Tá vendo tudo, cara. Deixa eu trocar de roupa aqui, né? De geral e... Outra ali. Agora bem, bem melhor. Né? O estilo do galo. É tirando ali, né? Então, pra quem não sabe, eu me mudei pra cá, né? Eu mudei pra essa casa. E vou mostrar um pouquinho aqui, né? Deixa eu ajeitar aqui esse outro. Fala galera do meu canal, já vai se inscrevendo aí. Falando que vocês estão aí, ó. Então já vai deixando o seu like aí, se inscreve no canal. E ativa o sininho e compartilha esse vídeo, né? E deixa eu ver se acabou o jeito, né? Bora lá. Vamos mostrar então pra vocês. Esse é o meu quarto. Todo bagunçado. Vou arrumar ele. Primeiro deixa eu escavar junto. E voltarei. Pra gente arrumar. Voltei. Agora, você, pra quem não sabe, né, eu tinha que fazer o troquei de casa, né, eu não, né, minha mãe, né, troquei de casa, agora eu tô morando em outra, aqui, ó, essa, eu tô morando nessa daqui, eu morava nessa daqui, ó, eu morava ali em cima, agora eu tô morando aqui, tá? Um andar, é só um andar. Mas antes de mostrar o que eu comprei aqui, né? É... O que eu comprei não, gente. Deita. Pera aí, agora vai. Agora, pera aí. Primeiro deixa eu arrumar aqui, né? Pra quem não sabe, eu mudei. Eu mudei. E eu vou arrumar aqui, de geral. E daqui a pouco eu volto. Coloca uma musiquinha aí. Eita, foi tá lindo. Deixa eu arrumar aqui, né? E volta aí. Tô me acostumando aí, ó, a gravar de costa. Com o negócio pra gente. E volta aí pra vocês. Fui, bye. Pronto, já tá tudo arrumadão. Essa bandeira bonitinha aqui, ó. Bandeirona. Bandeira bonita. E já tá tudo arrumadão aqui. Pronto, isso aqui, né? Isso aqui é um monte de livro. E... Olha aqui, tem aqui, né? Um óculos. Deixa eu mostrar a vocês aqui. É, pra quem não sabe, eu tinha... Deixa eu mostrar. Cadê? Vou pegar aqui, né? Deixa eu colocar vocês aqui.
sabe, eu troquei de óculos. Eu tinha uma aqui que a armação dele até é jogando. Excelente. Excelente aqui, né? Que era do quadrado. Mas agora eu tô com. Deixa eu trazer esse erro aqui. Só que já vi. Quer dizer que não é feio. Eu só tô. Só com o melhor de óculos, né? Vocês podem estranhar aí. Vocês podem estranhar. Eu sou mulher, redondo. Eu usei tanto quadrado que. Assim, eu usei quadrado tanto tempo que queria trocar. A vista é bonita lá. Olha o murro. Dá um zoom. Dá um zoomzaço ali, ó. Olha lá. Ei. Robô. Meu Deus. Tá vendo vídeo de quê? Como? Roblox. Roblox. E é esse. Galera. Isso tá aparecendo nenhum vídeo. Isso aí tá aparecendo, sabe o quê? Como se chama? Delivlog. Tá aparecendo isso. Isso é um Delivlog. Poxa, tava rolando uma música aqui. Eu tava rolando. Deixa eu pegar meu chinelo aqui. Tô estranhando a gravação. Deixa eu levar aqui a gravação. E dá até pra fazer aí com vocês. Galera, pra quem não sabe, aqui em casa tem um que tá usando. É maior do que o que tá do lado do outro. Deixa eu mostrar pra vocês. Não repara na bagunça aqui, meu amigo. Oi. Então, galera, eu vou pegar um bote aqui. Qual, mãe? O roxo? Vou lavar a escada. 10 mil anos, você pode ver. Esse quintal é grande. E dá pra gravar uns vídeos bem maneiros aqui. Só vou gravar. Olha aquele negócio ali. Aquele negócio ali. É um bagulho de jogo, mas tá quebrado. Ela solta, puxa. Acho que eu vou finalizar esse vídeo aqui. Por aqui. Por aqui. Morava aqui, ó. Deixa eu mostrar. Morava aqui. Tô fechado. Morava aqui. Morava nesse casinho. E eu vou finalizando aqui. Um beijo. Falou. Tchau.